monte de brinquedo. Foi você que deu a minha caixa. Gente, olha, Motinho. Você tem carro da polícia? Tenho, minha mãe já te comprou. Eu nem sabia. O amarelo não pode não, porque ele é de controle remoto. E aquele brinquedo ali? Depois do banho eu vou fazer exame. Lava a boquinha. Já lavou, tiramos. Peraí que eu vou buscar a sua toalhinha. Não. Se fugir do exame. Não vai fugir do exame, né? Junta todos os seus brinquedos e coloca na caixa que eu já vou. Parabéns, juntou todos os brinquedos. Agora sai do banho. Corre. Ô, gente, deixa eu pegar um pedacinho. No vídeo. Agora eu vou pegar o nosso aparelho de fazer exame. Luan, volta aqui para fazer o exame. Preciso saber como está seu coração. Ninguém está te vendo. Você está correndo muito rápido, Luan. Vem fazer exame, sim, Luanzinho. Eu vou te pegar, vem fazer o exame. Eu vou te pegar. Oi. Luan, fazer exame. Luan! Vem fazer o exame, Ney. Menino, Luan! Cadê ele? Achei. Seu coração está como? Tum tum. Tum tum. Não morre.